Agora você vai conhecer a solução da especialista para pisos de madeira e interior, o verniz base água para piso Aquaris. A versão monocomponente já vem pronta para uso e é indicada para área de baixo tráfego, como por exemplo um quarto. A bicomponente é indicada para área de alto tráfego, como uma sala de visita, é preciso catalisar a 10%. Misture e aplique. A aplicação deve ser feita com pincel ou rolo de veludo rebaixado. Aplique uma demão e aguarde 4 horas. Depois lixe. Em seguida, aplique mais 2 a 4 demãos com intervalo de 2 horas, sem diluir e sem lixar. Fique atento ao processo de secagem. Depois da primeira demão, aguarde 4 horas. Entre as 3 demãos, espere 2 horas. E para a secagem completa, espere 24 horas. Para conservar o piso, limpe somente com um pano levemente umedecido em água. Dica: se for utilizar o verniz bicomponente, consulte nosso manual de pintura e observe as instruções.